Então, agora a gente volta para o Windows XP e eu vou mostrar agora a vocês o, a versão live. Tá? Por que o nome versão live? É, porque essa versão você tem, assim, você tem versão live de Windows e de Linux, tá bom? Existe, as, é, existem as, as duas opções. Versão live é, significa é, que roda uh, ao, seria assim ao pé da letra, ao vivo né tipo um show live é, YouTube Music Live é um show do de música no YouTube e ao vivo né live aqui é, seria o seguinte é um é quando o sistema operacional roda do CD tá bom acredite se quiser você pode rodar um sistema operacional do CD diretamente e não mais do HD Tá bom, você não precisa instalar, lógico. O acesso aos dados fica é, muito comprometido porque a taxa de, de leitura e escrita de um CD é, é mínima, é muito, é muito pequena com relação a um HD. Então, quer dizer, fica lenta a, a, a máquina. A, tudo, tudo que você for fazer vai ficar lento, tá? Sem, sem nenhuma exceção, tudo vai ser mais lento. Então vamos lá, eu já estou na bandeja com um CD tá? do Windows Windows Live Bom, isso aqui você pode conseguir, você sempre sempre tem um, um algum técnico aí de informática que tem Ou algum professor aí de, de, de curso de rua que tem Em geral, você pode sempre conseguir isso com, com alguém, tá bom? Para fazer um teste aí não precisa de serial não tá bom ele vai rodar direto então olha lá lembra que nas aulas anteriores a gente a gente configurou algumas versões de vista aqui e eu vou escolher qualquer uma delas deixa eu escolher escolher essa última aqui a 7. 7 não vou, vou escolher essa aqui essa versão xp aqui ah, pra, não perdão vou escolher a 7 mesmo para você não confundir você não pensar que o Windows xp está rodando é esse aqui da da máquina virtual, tá bom? Por isso eu vou escolher a Seven. Então eu escolhi já conceder CD lá dentro. É como se a tua máquina tivesse desligado e você liga a tua máquina com o CD do Windows Live lá dentro. Então vamos ligar aqui, inicia. Ele vai automaticamente detectar. Lá, já detectou que o CD está lá dentro. Tá? aquele chama de minicom xp uh, xp em cd vou fazer uma leitura aqui rapidinha quer dizer nem tão rápida assim né porque a leitura é feita do diretamente é... da mídia né do cd diretamente da mídia do cd então não é tão não é tão rápido assim não? É até um pouquinho demorado mesmo e é natural, né, que realmente seja demorado, por, justamente por conta é, dessa dessa leitura que é feita a partir do CD e não do HD, tá? O sistema operacional ele vai ser carregado a partir do CD. Tá? Essa é a grande diferença de uma versão de sistema operacional live. Estartando agora. O, o, nome de, o nome desse negócio é Mini, Mini XP. Não sei se é o nome do CD. Né? Não sei se foi o nome que o, que o programador atribuiu lá. Enfim, não tenho, não tenho. Essa informação eu não tenho. Está iniciando o Windows XP. Lembra que a máquina que a gente tinha entrado era o Windows 7, né? Ah, como é que tá Como é que já está carregando o, o Windows XP? Está carregando do CD diretamente do CD. Eu nunca vi versão live de vista é, de Seven, mas deve ter, né? Quase que com certeza tem né? telinha azul aí. Vai, vai demorar um pouquinho nessa tela aqui, tá? Diria que demoraria até bastante aqui. Ah mas tem que ter paciência tem que tem que esperar aí enquanto isso deixa eu, deixa eu ver se eu chamo um pause aqui tá? para a gente passar um pouquinho o tempo continua carregando aí eu dei um um pausezinho aqui de um um minuto dois mais ou menos e continua carregando vai demorar com certeza tá mais uma vez repito a leitura é feita diretamente do cd chamar aqui um pausezinho mais uns dois minutinhos de pause Ó, agora carregou aí uma uma telinha um plano de fundo inicial né? isso aí já já veio no no cd o programador que fez o cd já deve ter colocado isso aí essa esse plano de fundo exterminador do futuro né são são filme e vamos ver se está funcionando já. Só clicar aqui dentro. É, está funcionando. Abriu aqui uma telinha do Casper's Antivirus, Eu vou fechar. Vou fechar isso aqui. E vou explicar então qual é a vantagem de, assim, o que, que poderia ser útil para você um sistema Live. Observe o seguinte: se o HD da máquina não estiver mais respondendo, você pode usar essa versão Live aqui. Uh, para acessar o, o HD. Né? Você pode acessar o HD e tendo um outro um outro, um outro drive aí de CD, né? Você, um já está já, já, já ocupado com a versão com o CD da versão live do Windows XP. Você deveria ter um outro para de repente fazer um backup de dados aí desse HD que até então estava é, indisponível. Né? você só você só, só só conseguiria só conseguiria acessar mediante é um, um uma versão live né por exemplo e aqui inclusive ó, o cara foi até esperto ele já botou aqui o Nero ele já pensando nisso ó, já instalou o Nero aqui já deixa eu ver se essa internet aqui vai funcionar não sei vamos, vamos testar tem minhas dúvidas né observa que todo o processamento está lento, está lento demais. Tá? A gente está falando aqui de de, de, é, de um SO que está sendo lido, está tá sendo lido, está sendo puxado, carregado diretamente lá da do CD. Hum, é, nada mostrou nada aqui. Deixa eu tirar esse mais, isso vai. Também não. Bom, a rede aqui não não funcionou, a internet, né? então isso aqui então seria uma, uma opção para você poder verificar você ah eu tenho, eu, eu tenho que ver um arquivo que está lá dentro mas o HD não está mais é, dando, dando resposta então você pode usar aqui um, um CD Live nessa máquina ele vai startar o Windows e o Windows vai te dar acesso aí ó, às diversas pastas que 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 tenham nesse HD tá Jóia bom vou fechar aqui já mostrei a versão live uh, start ali botão iniciar shutdown desligar confirma aqui ok um pouquinho lento mas já vai fechar já Pronto, nesse momento ó, o cd da bandeja foi automaticamente ejetado tá já já vou retirar aqui o cd da bandeja e e botar aqui em cima da mesa, então quer dizer já ejetou automaticamente. Vou fechar aqui o VirtualBox, tá? E essa foi então a nossa aula de apresentação, a chamada versão live do Windows XP. Logo, logo nós vamos ver a versão live de é, o, é, Ubuntu e, e, e Debian. Só que eu não vou mais então explicar o que, que quer dizer o live, tá bom? Próxima aula, então a gente vai ver. Não é Linux, não, tá? Eu tinha esquecido, né? A gente vai ver alguma coisa sobre é, Dual Boot, tá? Vamos fazer um. botar no mesmo HD um Windows XP, e um Vista, é, alguma... alguma coisa assim, tá bom? Então, até lá, tchau, tchau, forte abraço.